É isso aí, amigão. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é especialista na revenda de peças de ar-condicionado automotivo para todo o país. Por isso você precisa de gás, você precisa de campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloque, tá? Evaporadores, condensadores, filtro secador, filtro acumulador. Você que precisa de compressores para carros nacionais importados, você encontra na SP linha leve, linha pesada. Você encontra tudo, compressores novos, seminovos, retificados, uma empresa que realmente tem qualidade. Por isso, conte com os laboratórios SP, empresa número 1 de São Paulo, onde você compra e recebe com garantia, com a qualidade da SP, que é a empresa número 1 em São Paulo. Ligue para cá, você que é do Norte e Nordeste, quer fazer retífica do compressor, quer gastar muito menos, liga para a SP, amigão. Faça o esclarecimento, manda o WhatsApp, fala pelo Skype, liga para cá que você pode fazer um bom negócio. Liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie o WhatsApp para nós, 011 97098 1106, ou acesse o site, mesmo Skype, fala conosco, realiza o melhor negócio de São Paulo aqui na SP. É para cá.